Como vocês podem ver, o vaso está todo furado no fundo. Eu vou colocar aqui o material de drenagem no fundo do vaso, nos furos. Isso evita que suje aí o seu ambiente. Vou adicionar aqui um pouco de areia grossa no fundo, só para segurar aí o filtro. Material de drenagem. Nessa etapa aqui eu já vou dar uma reforçada aqui no solo para ele poder segurar mais esse suporte, vai ajudar a prender o suporte aí. E agora, como eu não tenho cinzas, eu vou jogar um pouquinho de calcário como adubo para corrigir o pH do solo. Agora eu posso completar com a terra. Agora o que, que eu vou fazer? Eu vou soltar a pitaia aqui da garrafa PET. Para isso eu vou usar essa serrinha aqui, só para passar ela das laterais aqui, ó, para soltar as raízes mesmo. Soltou. Vou retirar aqui a parte de drenagem que eu fiz aqui. Não tem problema se danificar um pouco essas raízes da parte inferior, não, que elas vão crescer novamente. Vou atingir aqui o material de drenagem já. Isso aqui aconteceu pois eu demorei a tirar ela daqui. Agora eu já posso prender ela aqui no suporte. Eu separei aqui algumas cordinhas de sisal que vão me ajudar a prender ela no suporte. Então eu já vou começar a prender ela aqui. Importante, quando você estiver prendendo ela, eu vou facear a face mais larga com essa face aqui dela que tem as raízes, tá vendo? Vou pegar e vou girar aqui para poder fazer isso. Nessa etapa agora, o importante é você só fixar, você não precisa dar um nó firme não. Só um nó de fixação mesmo. É importante você tomar cuidado com os espinhos também, pois a pitaia tem vários espinhos, né? Vai acabar machucando os desavisados aí. Vou mostrar aqui pra vocês como que ficou. Ela presa, tá vendo? Prendi ela em três partes. Uma parte aqui em cima, uma aqui no meio e uma mais abaixo ali. Agora eu vou completar a terra do vaso. É muito importante, quando você estiver adicionando a terra, você prender ela mais aqui assim, ó, para você dar sustentação também para ela via o solo mesmo que está sendo inserido aqui. Corrigir a posição dela aqui. Vou acrescentar a terra do outro lado. Importante você já ir acrescentando a terra e fixando essa parte onde está o suporte, para que ele possa ficar o mais firme possível. Agora eu vou escariar essa parte aqui das raízes, para soltar um pouco das raízes, mas bem de leve mesmo. As raízes aqui ficaram bem compactadas. Vou soltar bem de leve. Você tomando cuidado para você não partir nenhuma raiz, e só facilitar para que ela saia desse bolo aqui de raízes aqui. Agora eu vou manter ela nessa altura de terra aqui, que pra mim agora já tá ok. O objetivo desse vaso é direcionar o crescimento. Hoje eu vou fazer algumas podas aqui para direcionar o crescimento dela, igual eu falei, e fazer ela produzir aí muito mais. Então vou tirar aqui os ramos laterais. Inclusive vou ensinar você como você pode fazer mudas aí.
Vou tirar aqui os ramos laterais dela. Para incentivar o crescimento vertical dela aí, desenvolvimento vertical. Sempre um aqui que é mais encrencado, mas faz parte. Então deixei somente um ramo aí. O que, que eu vou fazer com esses outros ramos aqui? Eu já vou aproveitar eles aqui para fazer outras mudas, né? Então eu vou pegar aqui, ó, essa aqui que se desenvolveu em dois raminhos aqui, ó, tem dois gominhos, tá vendo? Essa parte aqui é a parte onde vão se formar as raízes. Então nesse vaso aqui eu vou deixá-la só encostadinha no vaso aqui e vou simplesmente amarrar ela aqui. Pode amarrar um nó bem fraquinho, não precisa ser um nó forte não. Que as raízes vão se formar nessa parte inferior dela aí. Esses outros aqui eu posso dar de presente para algum amigo aí que queira ter pitaia em casa. Lembrando que essa aqui é a pitaia vermelha. E agora, para finalizar, eu tenho que regar, né? Então vou regar bastante mesmo. Para ajudar aí a que toda a terra possa se agregar. Lembrando, pessoal, que eu gastei para fazer tudo isso aqui apenas 20 reais. Essa madeira eu achei na rua, o pneu eu pedi numa loja de bicicleta, o vasinho aí eu paguei em torno de 16 reais e o resto eu comprei de prego para poder fazer. Então vou mostrar aí para vocês como ficou maravilhoso. Os frutos eles vão se formar nessa parte aqui superior e eu vou ensinar para vocês depois a forma certa que você vai podar a parte superior para ela produzir. Vou mostrar para vocês aí como que faz a polinização. Aqui a gente tem, pessoal, a parte masculina da flor e aqui a parte feminina. Então na mesma flor você tem tanto a parte masculina quanto a parte aqui feminina. Beleza, pessoal? Aqui eu tô com um cotonete improvisado aqui que eu vou fazer o procedimento e vou mostrar para vocês. Então você pode rodear aqui, ó, a parte masculina aqui para você ir pegando o pólen, tá? Bastante pólen mesmo. Olha só como que fica cheio de pólen, pessoal. Então você vai dar umas batidinhas aí, ó, para que entre nesse orifício aqui, ó, o pólen. Vai dar umas batidinhas lá pra entrar. Você pode fazer mais de uma vez para você garantir o processo, ok? Tem muito pólen aqui, ó, muito pólen. Umas batidinhas aí pra fazer o pólen entrar, porque às vezes, muitas vezes, a abelha acaba não polinizando a flor da forma que a gente espera, principalmente a pitaia, que é um pouco mais difícil. Então a polinização aí manual é extremamente recomendada para você garantir a frutificação. Beleza? Eu vou dar mais uma batidinha aqui. E o processo é esse aí. Pessoal, olha só que coisa mais linda. Essas pitaias aqui, pessoal. Olha só que gracinha. E aqui tem algumas flores também. E isso está relacionado à dica que eu vou dar para vocês de não perder, tá? As pitaias. Olha só para vocês verem. Vocês vão descobrir por que que essas flores aqui estão amarelas e essas flores aqui vingaram, né? Olha só que coisa maravilhosa, pessoal. É muito fruto, pessoal. Muito fruto mesmo. E aqui não para de produzir. Quem segue aí o canal do Cantinho de Casa já viu diversas produções aí sem parar mesmo, né? Produz sem base, mesmo estando na laje. Então vamos começar aqui, ó, a colheita. Para colher a pitaia, eu já ensinei para vocês, é muito fácil.
Basta você girar ela aqui, ó. Tá? Pra você poder colher. Aqui, esse ramo aqui tá um pouco maleável. Não tava tão facinho assim de colher, não. Então, vamos colocar no nosso potinho. Primeira, né? Uma. Então, vamos aí colher a segunda. Tá? Segunda pitaia aqui agora. Agora aqui tem três, né? Então vamos colher essas três. Cuidado com o espinho, tá, pessoal? Para vocês não se machucarem. Olha só que gracinha. Essas aqui estão até maiores, ó. Então vou colher também aqui. Ei, Bibiloca, dá um oi, pessoal, aí. Essa tá grandona, né, amor? Mas ela fica maior ainda, amor. Isso. Agora eu vou explicar pra vocês por que que essa flor aqui, ela está amarela, tá? E ela não vai gerar fruto. É extremamente importante que você faça a polinização manual das flores da pitaia. Por quê? Como aqui o tubo para entrada para o gameta feminino aqui, ele é muito comprido, então é um caminho difícil para percorrer o pólen para poder fecundar esse fruto e gerar o fruto aí. Então a recomendação que eu dou para vocês é que eu nunca perdi nenhum fruto que eu fiz a polinização. Você pode fazer até com cotonete mesmo, é super simples, ok? E sempre na parte da noite, não deixe para fazer a polinização no dia seguinte. É mais viável você fazer na parte da noite. Esse frutinho aqui, ó, essa florzinha aqui também não vai virar fruto, tá? Tá vendo que ela tá mais amarelinha? Essa aqui pode até virar, mas eu também não fiz a polinização. Cuidado com o espinho aí, pessoal. Outra dica importante também, se você quiser frutos maiores, é importante você faça o raleio. Quando gerar aqui as flores aqui, em vez de você deixar três no mesmo ramo, no mesmo galho aqui, igual eu deixei, você pode deixar uma só, pois você vai ter frutos de maior qualidade e maiores também. Olha só que gracinha, pessoal. 5 frutos de pitaia numa pitaia de apenas, num vasinho de apenas aí 20 litros, pessoal. Muito pequeno mesmo, entendeu? Então, se você quiser frutos maiores, faça o raleio aí. É importante que você deixe a sua pitaia num local que tenha mais intensidade de luz solar possível na sua casa, pois a pitaia é um cacto, então ela adora sol. Se você fornecer bastante sol para ela e fizer uma adubação rica em nitrogênio, fósforo e potássio, você vai conseguir grandes produções aí. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa dica aí. Eu vou tomar meu cafezinho da manhã aqui. Eu e a Gabi, né, Gabi? É, eu e a mamãe. Nós vamos tomar um cafezinho aqui. Aproveitar, vou comer umas pitaias também. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, pois ajuda bastante o meu trabalho. Se você não é inscrito, se inscreva. Compartilhe essa dica com todo mundo que gosta de plantas, pois eu tenho certeza que você vai conseguir ajudar muita gente aí, pessoal. Então, aquele abração aí. Fiquem com Deus. Lembrando que aqui no Cantinho de Casa tem vídeo novo toda quarta e todo sábado a partir das 10 horas da manhã. Aquele abração pra vocês aí. Fiquem com Deus. Até mais. Tchau, tchau.